tarde, boa noite, senhoras e senhores e derivados. Para mais uma livezinha marota de Celeste. Deixa um like, outro like se estiver gostando ou não. Comenta por que vocês estão gostando, por que vocês não estão gostando. Você sabia, é impossível fugir do seu próprio reflexo. Grande curiosidade. Se inscreve para ficar por dentro de essas e outras séries, e é isso aí. E vou falar pra você, Tio Alks. Eu odiei ser perseguido, mas eu acho que eu fico mais brabo ainda com o bagulho do vento da fase anterior. Theo, você acordou. Acordei? Não sei não. Tive um pesadelo muito tenso. Pois é, então. Espera. Eu estou conseguindo me lembrar. Aconteceu de verdade. Valeu por nos tirar de lá. Bom que nós estávamos juntos. Não sei se teria conseguido sozinha. Sério. Claramente isso não é uma montanha normal. Sério. O que está acontecendo aqui? Eu devia ter te contado antes. Nas filmes antigos, uma parte de mim fugiu de um espelho. Uma parte da qual não mergulho. Juro que foi um sonho. Você acha que a montanha tornou real? Sim. Ela ficou me assombrando esse tempo todo. Começou a xingar o Sr. Shiro. Acho que ele foi o motivo de eu ter parado. E ela estava lá no tempo. Não disse nada. Eu não teria se você soubesse que essa montanha é capaz. Eu tentei te parar. Você poderia ter mencionado que sua doppelganger demoníaca estava lá solta. Oh, Theo. Sabe que isso parece ia parecer loucura. Eu nem estava acreditando. Tudo bem. Eu te entendo. Mas a próxima vez, fala comigo. Prometo que eu vou acreditar em você. Tá bom. Obrigado, Theo. Vou acreditar em mim antes. Acreditar em você é a parte fácil. Eu queria poder ter ajudado. Foi bem inútil não preso naquela coisa. Você ajudou muito. Sinceramente, eu não teria conseguido sem sua ajuda. Quanto tempo eu paguei? Eu fiz por algumas horas. Cara, que viagem. Nem me fala. Você está bem? Tipo, tirando a crise existencial? Sim, estou bem. Por que é tão fácil pra você acreditar em mim? Sério, você não me conhece. Sinceramente, você parece com a minha irmã. Que fofo, como ela é? Você adora ela. Na verdade, talvez vocês não se dessem muito bem no início, mas você iria acabar amando ela. É literalmente uma estrela do rock. Ela tem uma banda? Que demais! Ela é literalmente uma estrela do rock. Que é só incrível em tudo. Ela está estudando ser advogada em direito civil. Uau! Por que eu me pareço com ela? As coisas me vêm bem dentro das suas cabeças. E a Alex tem uma bússola interna incrível. É bem claro que ela vai conseguir chegar onde quer. Eu disse isso você também. Eu queria poder dizer isso sobre mim. Quem você acha que construiu o templo? Parece bem antigo. Deve ser de antes do resto da montanha, do resort, das ruínas da cidade. Esse lugar tem muita história. Essa montanha enfrentou muitas coisas para muitas pessoas. Eu consigo entender por que ela ainda mora aqui. Você também conheceu ela? Qual é a dela? Acho que ela só é uma pessoa má. Ela parece bem feliz vendo aqui. Sua irmã parece tão legal. Parece mesmo com ela. Tá brincando? É que você é super prejudicial lá. Essa montanha. E você nem sabe o porquê. Isso é muito Alex. Só estou te enchendo. Por que você está escalando a montanha, afinal? Você está certo, nem sei o motivo. Eu só precisava sair da minha cabeça. Estou presa num ciclo. Alto fé, já tive muitos empregos jogadores de alma também. Não, o trabalho está tranquilo, é só que... Tô ficando louco. Não consigo parar de pensar sobre besteiras que não importam. Meu cérebro fixa nessas coisas idiotas que acontecem há séculos. Não devia ter superado. Nada disso importa mais. Sou boa nas aparências, mas a verdade é que não estou aguentando mais. Poxa, que pesado. Tem como te ajudar? Já estou ajudando. Me sinto bem falando em voz alta. Você não fala com ninguém sobre isso? Não, ninguém. Minha mãe sabe que eu fico deprimida, que eu tenho ataques de pânico. E é isso. Dá pra menos que você se sente preso. Você lida com tudo.
Eu bebo geralmente. E brigo com pessoas na internet. Uma adolescente comum do Twitter. O que fez você? Por que você vir pra montanha? Eu só tô indo ver, como sempre. Comecei um emprego novo em Seattle. Achei que finalmente sabia o que eu deveria fazer com a minha vida, mas eu odiei. Então me demiti depois de uma semana pulei no ônibus pro Canadá. Senti necessidade de não perder o meio do nada. Agora eu falei de voz alta e percebi quão besta isso parece. Só parece que você está sob bastante pressão. Na verdade, não. Todo mundo tem muita paciência comigo, mas acho que estou com bastante pressão em mim mesmo. Eu sempre acho que estou me comparando com Alex, mas eu juro que esse não é o problema. Mas estou preocupado que nunca vou descobrir para onde estou indo. Se querer se perdido, talvez você devesse só aceitar isso por enquanto. Pode ser. Você gostaria em contar como é ter depressão? É uma bosta. Tá, mas como você se sente? Alex também luta com isso e eu queria muito entender. A gente pode falar de outra coisa se você quiser. É tipo, como se eu estivesse no fundo do mar, não consigo ver nada em nenhuma direção, claustrofóbica e ainda assim me sinto exposta. Não consigo lembrar como é me sentir normal, mas agora parece fora do meu alcance, não importa o quanto eu tente. Pensando bem, eu provavelmente sempre fui problemático, só preciso de algo doloroso para trazer isso à frente. Deve ter alguma coisa de errado comigo. Seja lá o que aconteceu, tenho certeza que não foi culpa sua. Acho que eu pensei que poderia, sei lá. Tô flutuando no abismo, nadando em uma direção aleatória, tentando encontrar alguma coisa. Esse motivo de eu ter vindo aqui. Mas não posso fugir de mim mesmo. Estou literalmente lutando comigo mesmo o caminho todo. Talvez tudo isso esteja sendo em vão. Vai, você acabou de salvar a minha vida. Isso não é em vão. É. Olha, você é uma boa pessoa. Você é um pouco intensa, mas não é uma boa pessoa. Mas você está tentando se libertar desse ciclo ruim. Esse é um motivo válido para escalar a montanha. Talvez isso me ajuda. A parte de você que te assombra talvez seja só o outro lado da mesma moeda. Então você acha que estou presa a ela para sempre? Bem, ela está presa a você também. Isso não me ajuda. Mas e aí, por que você quer destruir essa parte de você? Isso não iria te machucar também? Se não for assim, ela vai continuar me perturbando. Ela está me protegendo, mas obviamente não é verdade. Talvez ela ache que está. Se ela tem algum tipo de mecanismo de defesa meio torto. Sinceramente, quem se importa? Ela tem tanto controle sobre mim. Eu odeio isso. Talvez você pudesse aprender a controlar ela. A pena ajuda bastante. Obrigado por me ensinar aquilo. Apenas um dos muitos conselhos do meu avô. Você é muito próximo do seu avô? Sim, eu era. Ah, desculpa. Tudo bem, é assim que as coisas são. Posso fazer é pensar positivo e viver uma vida significativa, porque é isso que ele iria querer. Profundo. Eu tô muito Theo. Obrigado. Mas você aprendeu com seu avô? Tanta coisa, na verdade, foi ele que me contou sobre a Montanha Celeste. Ele também disse que o lugar tinha mudado a vida dele. Depois que eu sabia presenciar, eu me dei conta que eu estava perto daqui. É tipo como se ele estivesse dizendo pra vir. Meu avô disse que a montanha era especial. Você acha que ele passou pelo tempo como a gente? Você acha que ele entendeu o poder da montanha? Ele nunca falou sobre o que aconteceu aqui. Ele disse que seu avô fosse tão problemático quanto eu. A experiência dele provavelmente foi menos violenta. Ele encontrou a montanha antes de eu nascer. Eu não sei como ele era antes disso. Imaginando se ele aprendeu sobre as mesmo aqui. Por que não tira umas férias? Como assim? Cara, você precisa de uma mudança e escolheu escalar uma montanha. Por que não algo relaxante? Ir pra Bahia ou sei lá, tomar um banho de banheira? Acho que você precisa realizar alguma coisa. Porque você já tem bastante coisa pra lidar. Parece que você... Acho que é meio extremo mesmo. Mas assim que eu sou. Preciso de um desafio. Eu não consigo fazer um pouquinho de alguma coisa. Só um pouquinho de alguma coisa. Pra mim é tudo ou nada. Sabe de uma coisa? Quero me lembrar nessa noite. Tirar uma selfie. Achei que você nunca ia pedir. Ai, que bonitinho.
Apesar de tudo, me sinto muito bem agora. Espera um pouco. Você vai chegar no clube amanhã. Não fala que dá azar. Ah, sim. Estou empolgado. Tô pronta para deixar tudo isso pra trás. Vou ficar torcendo por você. A gente devia dormir um pouco. Beleza. Boa noite, Theo. Obrigado por ser legal. Posso dizer, é o meu jeitinho. Oh, que aurora boreal bonita, hein? Oh, acho que eu vou até printar isso aqui, peraí. Oh, uma peninha. Ah, merda. As auroras boreais são tão lindas. Sim, são mesmo. Onde nós estamos? A gente precisa conversar. Tá. Finalmente entendi quem você é. Você não é o meu reflexo verdadeiro. Não sou? Você é tudo que eu preciso deixar pra trás. Porque você é cruel, paranoica, controladora. Por que você tá dizendo isso? Não, tudo bem. Agora eu entendo. Não preciso mais de você. E você está me abandonando? Estou te libertando. Nós duas vamos ser bem mais felizes. Você é tão idiota. Vou ter que fugir dela, né? Você acha que pode simplesmente deixar pra trás? Você acha que pode me colocar toda a culpa em mim? Você acha que é melhor do que eu? Me responde! Calma! Me acalmar? Respire, Rabel. Tudo bem. Você vai pensar numa pena pra me deter? Você lembra que você não consegue escalar essa montanha. É hora de aceitar isso. Adeline, o que está acontecendo? Pô, isso aí foi mancada, hein? Eu tava apertão. Tava no buraco. Uá, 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 uá. Gente, que intenso essa partezinha. Eu vou me conectar bastante com isso. Mas eu me sinto mais como Theo do que como Madeline. Desculpa, tem um sistema de fôlego, não? Mas o que é que eu tô dizendo? O que é isso? Beleza. Beleza, entendi. Eu não posso ficar... Pena. Tem mais moranguete pra cá? Tem mais pra cá, né? Droga. A primeira vez que eu consegui mal de boa.
Opa, bom dia! Leandro aqui. Salve! Leandro, esse é seu nome? Ai, merda, eu caí bem. Você também é um jogador assíduo de Celeste? Eu sou um jogador frustrado de Celeste, porque eu sou muito ruim. Acho que é sobre isso. Mas eu gosto como esse jogo ele é triste. Ah, eu não vi que tinha um Breguedete ali. Droga. Droga. Já fez speedrun isso aí? Ô, louco. Devia sair do meio, né? Não era bem o que eu queria. Louco, você faz speedrun? Eu mal tô conseguindo passar das fases normalmente, quem dirá como speedrun. Como é que se lê em japonês o nome? Reanduru? Seu nome é Leandro, normalmente? Eu sei que meu tio, quando ele morou no Japão, ele teve que chamar Barobossa. Droga, nem meti no espinho. Droga, de novo. Ah, eu não vi que tava acabando. Renduru. Tem que falar com voz japonês, né? Isso é muito cringe. Renduru. Droga, me joguei pra baixo. Droga. Eu sou muito horrível nesse jogo. Como é que eu consigo ser tão péssimo? Eu fico irritado de quão ruim eu sou. Falando nisso, só pra te situar aqui, eu tô gravando pro YouTube também. A cada 15 minutinhos eu faço uma finalização e uma introdução. Agora é a hora da finalização. Muito obrigado, senhoras e senhores derivados que curtiram esse vídeo. Deixem um like ou dislike pra saber se vocês estão gostando ou não. E comentem o porquê. Porque, assim, o mais importante que eu tô começando é saber o porquê das coisas. Comenta as outras séries que vocês gostariam depois que eu finalizar Celeste. E se inscreve pra seguir essas e outras séries. Um beijo aqui de sabonete e tchau. Brasil no jogo da galera. Vem jogar Brasil, que é o jogo da galera. Vem jogar Brasil, que é direto na sua tela. 777 e a sorte tira.